Galerinha, estou aqui no começo do vídeo para pedir um super mega desafio do like para vocês. Quero ver vocês conseguirem deixar o like antes do Goku se transformar em Super Saiyajin. Vamos ver. 3, 2 e 1. Conseguiram? Comenta aqui embaixo, então, o nome Dragon Ball se você conseguiu. E você vai receber um coraçãozinho no seu comentário. Agora fica o vídeo, tá super legal e mega divertido. Tá muito legal, olha. Chegamos! Tá legal, hein? Uhum. E se eu clicar aqui, a gente ganha um bônus de 10% de moedas, olha. 10%? Ah, isso é legal, hã? Ah, chegamos já. Pera. Chegamos! Ai, peraí. Nossa, né? Ó, Faelin, cheirinho olha de campo, hein? Cheiro de campo, olha. Nossa senhora. Dá pra sentir de longe. Dá pra sentir de longe o cheiro que as vaquinhas deixaram presente por aí, né? Como se você já tivesse percebido que chegamos. Tá, eu posso só terminar meu jogo aqui? Não. Eita, quase vencendo. Vai. Aqui nem tem internet. Pera. Não. Não, eu perdi meu jogo. Eu tava quase superando o recorde dos meus amigos. Ah, o moço que alugou essa casa falou, você quer internet? Eu não precisava. Falei, ah, não precisa não. Netinhos! Filho! Ah, papai, tudo bem? É, oi, vô. Ah, pera, então finalmente carecou, é? Eu raspei, tá? Aceitou a careca, é isso raspei. Mesmo. Raspei! Ah, tudo bem, tudo bem. Vovô gosta disso. Pera, esse aqui é o vovô, faz muito tempo que eu não vejo ele, né? Claro, você não sai desse computador. Você não vai tomar esse notebook de mim. Na hora que a gente entrar naquela casa eu vou pegar. Ah, pai. Ah, tem muita mais coisas melhor que esse notebook, né, filho? Já passa pra cá, vai. Ah, não. Passa. O que é melhor que o notebook, hein? Como vou ver anime? Você não vai ver. Ah. Vamos. Não. Nem tem internet aqui. Ah, passa um tal desses anime na televisão, se vocês quiserem ver. Eu posso sintonizar uma hora. Não é a mesma coisa. Não, papai. Você lembra que falaram sobre esses animes, né, na televisão, né? Ah, mas é só eu colocar aquele anime lá, bonitinho, Pica-Pau, eles assistem. Mas isso não é anime, vovô. É o quê? É desenho animado. Um é japonês e o outro é animado. Quem? Os dois não são animados? São. Então, tudo bem. Quem vai pescar comigo amanhã de manhã? Opa, pescar eu gosto, hein? Ó. Gosta de pescar? Eu gosto. Quero ver quem vai cortar a linha com o pai. Mas não vai reclamar. O Pipe? Eu vou lá pegar as coisas do carro lá e pra colocar aqui na casa e pronto. Tem certeza que... Ó o celular, hein? Não, tá com você, não é mais comigo. Tá, desculpa. Ei, filho, você quer que eu ajude a levar as coisas? Não, vô, você é velho. Deixa aqui, ó, tem um monte de coisa aqui, papai, pra levar, vem. Tá, deixa eu ajudar a pegar, pai. Nossa senhora, ele ronca igual um trator, hein? É verdade, né? Ai, papai! Ai, ai. Ai, tô meio agoniado aqui nessa caminha. Eu sei, eu também. Dói as costas aqui, não dói? E também tá cheio de mosquito. Ai, tem um mosquito bem aqui no... Ai, o trator não para, eu não vou conseguir dormir essa noite. Olha lá, uma estrela cadente. Olha isso, Tevinho, uma estrela. Faz um pedido. Disse se você fizer um pedido pra essa estrela cadente, eu vou fazer um pedido. Ele vai se realizar. Eu queria viver no mundo do meu anime favorito. Tá, você nunca vai descobrir que eu pedi, sabia, Faelin? Ah, tem que contar, vai. Não, eu acho que agora eu peguei no sono. Ai, vou no banheiro. Ai, meu Deus. Ai, tô cansado. Nossa, parece que eu tô vendo o céu daqui. Olá!
O que é isso? Eu sou a Maga dos Desejos. Maga dos Desejos? Exatamente. Você é muito bonita. Que isso é um sonho? E agora eu vou realizar o que você desejou. O que eu desejei? Pera. Não me diga aqui. Não me diga aqui. Ai, minha cabeça, do nada. Olha, nosso filhinho pequenininho. Qual que é o nome que a gente vai dar pra ele, hein, Goku? Deixa eu ver. Ele tem cara do quê? Titi. Goku. Titi? É, eu já sei uns nomes muito legais. Olha pra carinha dele. Tô olhando. Hey, boy. Não, hey, boy, não. Hey, boy. Não, pai. Hey, boy, neto. Não. Boy, neto, boy. Não. Hey, boy, neto, boy. Ah, pai. Hey, boy, é. Ah, tá bom. Hey, Cutelo Júnior. Eu acho que ele tem uma cara de Goten. É Goku? Oi, Titi? Mas o que eles estão fazendo aqui? E por que eu tô num berço? Eu gosto do nome Goten. E você, Titi? Goten? Acho que não, Goku. Mas qual o nome? Combina! Olha pra a carinha dele. Olha pra caldinha dele. Ei, Goku. Por que você não dá o nome do seu avô pra ele? O quê? Pera, Goku. É verdade. O nome do seu avô. Pera, como assim, Gohan? Como assim, Gohan? Tá, o nome dele vai ser Gohan, por causa do meu avô Gohan. Vamos ver se ele gosta. Oi, Gohan. Gohan? Gohan? Como assim? Olha, ele tá falando o nome. Ele gostou. Muito obrigado, Rei Boi. Não se preocupe, eu adorei. Olha o sorrisinho dele, ele tá gostando. Ele gostou mesmo, papai. Pera, eu virei o Gohan do mundo de Dragon Ball. Não é possível. Esse nome será Gohan agora. Aí eu vou treinar muito ele vai ser muito forte. Será que ele vai ser tão forte como você, Goku? Ele vai estudar, vai ser um grande pesquisador. Não, ele vai lutar, Titi, ele vai ser um guerreiro. Ai, quem diria que essa Titi viria uma mãe tão brava. Eu vou te treinar muito. Eu quero treinar com o papai. Papai! Você não tava com medo desse tigrinho, né? Claro que não! Gohan, você tem que começar a treinar! Eu vou treinar muito com você, papai! A gente vai começar agora seu treinamento! É sério? Bom, aonde a gente vê aqueles dinossauros? Mas a mamãe disse que não queria que eu treinasse tanto, não é? Mas você vai treinar sim! Tá, eu posso ficar sem meu chapéuzinho por enquanto? Ele é apertado demais. Mas se o vovô Hank te deu, não pode. Essa aqui é a esfera do dragão de 4 estrelas, não é? É, essa mesmo. Cuida dela, viu, Gohan? Tá bom, papai. Vamos lá então, vai. Já faz 4 anos que eu sou o filho do Goku. E eu tô gastando demais, porque eu sei toda a história de Dragon Ball. Eu sou viciado em Dragon Ball. Então, tá falando comigo, porra? Hã? Tá falando comigo? Não, só tô murmurando aqui comigo mesmo. Tá bom. E eu acho que eu vou treinar tudo e vou sei toda a história. E eu vou aproveitar disso. Já que a vida me deu limões, vou fazer uma limonada. Papai! Hã? Eu quero ficar forte. Vamos começar a treinar já? Vamos sair dessa floresta. Você foi incrível, papai! Você vai conseguir um dia também, Gohan. O tamanho desse tronco, você tá levando com tanta facilidade. Titi! Pera, papai, taca pra cima pra eu ver se você taca muito alto. Nossa, papai, cuidado, ai! Ficou em cima da árvore, não. Oi, mamães! Você fez comida gostosa pra nós? Segura aí, Gohan. Deixa pra dentro estudar. Eu segurar? Você consegue, eu acho. Eu acho que eu não consigo, papai. Claro que consegue. Goku, o que eu falei, hein? Era pra trazer o Gohan pra ele vir estudar.
Estudar já? Ei, por que então seu livro de matemática? Toma ele e vai já pra dentro no seu quarto e estuda. Mas ele ia treinar, Titi. Deixa eu já ver treinou. Aqui. Mas isso aqui é matemática do segundo grau, mamãe. Exatamente, você tem que estar muito bem estudado. Vai pra dentro e estuda agora. Tudo bem. Esse é o único problema de ser o filho do Goku. Eu vou ter que estudar tudo isso aqui que o Gohan estudava. Mas eu tenho uma ideia. Já que eu tenho uma mente mais avançada, eu vou estudar tudo antes pra saber tudo. E poder treinar muito com meu pai. Que foi, Gohan? Ah, Goku, acho que ele tá brincando ali. Eu acho que ele viu alguma coisa na água. Mestre Kami, obrigado pelas roupas, eu adorei muito. Você ficou parecendo seu pai. Mestre Kami. Você deu uma roupa. Você deu uma roupa nova pra ele, mas pra mim você não dá, né? Kuririn, a sua roupa é nova. Só se for de uns anos atrás, né? Mas é nova. Eu acho que ele parece mais comigo. O que você tem, Antia? Acho que você parece mais comigo. Eu não sou mais maneiro que seu pai? Ai, Antia, superado já, né? Eu sou muito mais maneiro. Minha? Não escuta ele não, filho. Não, né? Não. Mas eu já terminei de estudar todo esse livro. Você sabe que a Titi vai ficar meio que bem brava se você não ler isso, né? É claro. Goku! Tartaruga do mar? Por que você nunca mais visitou a gente? Faz anos que você não vem pra cá. Eu tenho filho agora, né? Você só fica treinando. Por que você quer ficar mais forte? Você já não é o homem mais forte do mundo. Mas eu quero ficar mais forte ainda. Goku! Que foi, Kuririn? Quem diria que a Titi ia virar uma mulher tão mandona, né? Ela não é tão mandona assim. Tá, talvez um pouco. Goku! Tartaroto. É seu amigo, Goku? Pra trás, Gohan. É o Titi, seu irmão do Goku. Ai, ai. Meu tio. Quem é você? Deixa eu ver com o meu radar. Esse cara. Que poder de luta inútil é esse, Kakaroto? Quem é você? Sabia que você só poderia estar aqui. Entre todos esses inúteis fracotes da Terra. Você ainda é o mais forte, mas é tão patético. Ai, dá licença, Goku. Kuririn, sai daí! Ei, você. A gente aqui é um dos seres mais poderosos da Terra, sabe? Tipo, a gente não quer incomodação. A gente tá em uma reunião de família. Agora, pode ir embora. Show, sai daqui. Goku! Kakaroto! E você e seus amigos são tão fracos. Quem você pensa que você é? Ai, Kakaroto, você é um inútil mesmo, não é? Por que estão chamando de Kakaroto? Meu nome é Goku! Pelo jeito, você não fez o que era pra ter feito aqui na Terra, não é? Ainda vejo que tem muitos humanos aqui. Gohan, entra pra dentro. Ai, ele me viu. Saiyajins de classe baixa como você são enviados a planetas desse tipo aqui? Eu nem sei quem é um Saiyajin. E depois vender. Mas você não conseguiu fazer nem isso com esses inúteis desses humanos. Eu não sei o que você ainda tá falando. Não fez isso, Kakaroto? Fez o quê? Eu não sei nem o que você tá falando. Pelo jeito parece que você perdeu a memória. O que é esse tal de Saiyajins que você tanto fala? Eu sou Raditz, um Saiyajin. Sou seu irmão, Kakaroto. Meu irmão? Eu sou seu irmão, sim. Então, eu sou um Saiyajin também? Goku, você sabia disso, Goku? E você deveria ter conquistado esse planeta há muito tempo. Eu não sabia disso. Mas eu sou um Saiyajin bom da Terra, então! Fui enviado aqui para verificar esse planeta e pelo jeito você não conquistou. Então você é pior que o Piccolo Daimao! Quem? O seu irmão é pior que o Piccolo Daimao.
Ah, eu também acho. Sai daqui! Vamos, eu vou dar mais uma chance pra você, Kakaroto. Prova que você pode conquistar esse planeta pra mim. Eu não preciso te provar nada. Pelo jeito, aquele ali atrás é o seu filho, não é? Gohan, sai daqui! Você teve um filho com humanos, Kakaroto? Eu vou fugir. Eu tenho que fugir rápido. Ele vai me levar, senão embora. Gohan, foge! Ele tá atrás de você! Não vai escapar. Ah, eu esqueci que ele voa e eu não sei voar ainda. Você não vai levar meu filho! Você vem comigo. Papai! Papai! Kakaroto, eu espero que você cumpra com a sua missão. Ou já era pro seu filho, entendeu? Papai! Eu estou esperando na minha nave. Vai demorar horas até o meu pai e o Piccolo vim aqui me salvar. Pera, mas meu pai é derrotado nesse episódio. Eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou mudar o tempo. Eu vou ser diferente. Eu vou me irritar, eu não vou deixar você derrotar o Goku. Esse massivo. Impossível vindo do filho do Kakaroto. Eu vou acabar com você, seu cara de bocó. Você é só um bebê. Como isso é possível?